Senhor, a mim me chamam Fernão Gil Porcalho e este olho que me vês menos me quebraram as achens na tranqueira de Malacca, quando da segunda vez vieram sobre Dom Estevão da Gama, o qual, desejando-me fazer mercê, por me ver tão pobre como era naquele tempo, me deu licença que fosse a Baluco, onde provera a Deus que não me fora, já que tal sucesso havia de ter a minha ida. Porque depois que parti do porto de Talangangue, havendo já 23 dias que navegávamos com tempos bonanças, e bem contentes de nós, em um junco que trazia 1000 mares de cravo, que valiam mais de 100 mil cruzados, fiz a minha triste ventura, por muitos pecados que contra Deus cometi, que sendo do noroeste, sueste, com a ponta de Surubaia, na ilha de Jaua, nos deu um tempo de norte tão rijo, e que com a vaga dos mares cruzados e com o grande escarcéu que o mar levantou, subitamente se nos foi o junco ao fundo, sem ele se salvar mais que estas 23 pessoas que nos aqui vemos, de 147 que nele vinhamos. E já há 14 dias que andamos sobre estes paus, sem todos eles comermos mais que um cafre meu que nos faleceu, com que todos nos sustentámos 8 dias. E ainda esta noite, nos faleceram 2 portugueses que não comemos. Tendo disso bem necessidade, porque sem dúvida nos pareceu que hoje até amanhã acabássemos com a vida estes miseráveis trabalhos em que nos via. Percebi tudo. Oh,
mais num grande descampado, fora dos muros desta cidade, outro edifício muito suntuoso e rico, por nome Na Catedral, que quer dizer Rainha do Céu. Porém, eles não dizem isto pela que o é verdadeiramente, que é a Virgem Maria Nossa Senhora. Mas vêm estes cegos para si, que assim como cá na Terra os reis temporais são casados, assim também Deus Nosso Senhor lá no Céu é casado, e que os filhos que gerou nesta Catedral, que é a sua mulher, são as estrelas que de noite se viam no céu. E quando algumas delas, correndo, se desfaz no ar, dizem que é um daqueles seus filhos que morreu. E que, pelo sentimento desta morte, as outras suas irmãs choram tantas lágrimas, que do que se beija delas se rega cá embaixo da terra, por meio das quais nos ordena Deus a sustentação da nossa vida, como esmola dada pela alma daquele defunto. Há outro, de outra seita, que se chama Trimestral, que tem por opinião que quanto tempo um homem vive nesta vida, tanto há de estar morto debaixo da terra. E depois, se há de tornar a sua alma a meter numa criança de 7 dias, para de novo viver naquele corpo, até tomar forças para tornar em busca do corpo velho, que deixou na cova, para o levar ao céu da lua, onde dizem que dormirá uma grande soma de anos, até se converter em estrela, e que ali ficará fixo para sempre. Pareceu-lhes que era o noivo que os vinha esperar ao caminho, se
se vieram com muito prazer grandes a nós, e depois de se fazerem as suas e as nossas salvas à xeracina, como entre esta gente se usa, se tornaram a afastar para junto de terra e ali surgiram. Quase 2 horas da noite, vendo a noiva que vinha numa destas lanteiras, que o noivo a não mandava visitar, como estava em razão, quis ela fazê-lo por mostrar o muito que parece que lhe teria. E despedindo uma das 4 lanteiras em que vinha um seu tio, lhe mandou por ele uma carta que dizia assim: se a fraca e mulheril natureza me dera licença para daqui onde fico ir ver a tua face, sem com isso pôr nódoa no meu honesto viver, creio que assim voaria no corpo a ir beijar esses teus vagarosos pés, como espalhado a suor no primeiro ímpeto de sua soltura. Mas já, senhor meu, que eu de casa do meu pai até aqui te vim buscar, vem tu daí de onde estás, a esta embarcação onde eu já não estou, porque só em te ver me posso tu ver. Mas como não me vejo na escuridão desta noite, não sei se na brancura da manhã me poderás enxergar entre os vivos. Meu tio te dirá o que o meu coração se cala, assim porque já não tenho boca para falar, como porque minha alma não sofre estar tão órfão da tua vista, quanto a tua estéril condição consente, pelo qual te peço que venhas, ou dês licença que vá, e não me negues este amor que te mereço pelo que sempre te tive, neste princípio de minha mocidade, em que agora, por um matrimónio, me hás de senhorear até à morte, a qual ele, Deus e Senhor, por quem é, afaste de ti por tantos milhares de anos, quantas voltas o Sol e a Lua têm dadas ao mundo desde o princípio do seu nascimento. A resposta que os nossos lhe deram foi apanhá-los a todos, assim como vinham. Que vendo António faria que era gente triste, e a mais delas, mulheres velhas que não prestavam para nada, as mandam todas por em terra, ficando somente a noiva. E ao outro dia à tarde, depois que nos partimos deste lugar, que se pôs o nome O da Noiva, chegou o noivo em busca dela, com 5 velas muito embandeiradas, o qual, passando por nós, nos salvou com muitos tangeiros e mostras de alegria, não sabendo muito parte do seu mal, nem que lhe levávamos connosco a mulher. Para comerem esmola pela cidade, outros para buscarem água e fazerem de comer,
e outros para irem ao mato buscar lenha para vendermos e para gastarmos. E cada um e a mim, um dia, ir ao mato em companhia de um Gaspar de Meireles, nos levantámos pela manhã e nos saímos de casa a fazer nosso ofício. E como este Gaspar de Meireles era músico e tangia uma viola, e cantava muito razoadamente, há são partes muito agradáveis a esta gente, porque o mais do tempo gastam em banquetes e delícias da carne. Gostavam ali muito dele. E era muitas vezes chamado para estas coisas, das quais sempre traziam a esmola com que o mais do tempo nos remediávamos. E indo nós contigo, ele e eu para o mato, como nos era mandado, acertámos de encontrar numa rua, antes que saíssemos da cidade, uma grande soma de gente, que com grande regozijo e festa levavam a enterrar um morto. Com muitas insígnias de pompa fúnebre, no meio da qual ia uma grande música de muitos que cantavam e tangiam em seus instrumentos. E conhecendo um daqueles, o Gaspar Noéles, lançou mão por ele para tanger, e metendo-lhe na mão uma viola, lhe disse: oh, que cantes o mais alto que puderes, porque te ouça este defunto que aqui levamos, porque te afirmo que vai muito triste pela saudade que leva de sua mulher e de seus filhos, a quem em extremo era afeiçoado. Após isto, pegaram 10 ou 12 das Pai Meireles e o fizeram quase por força de energia. Que também lhe tinham certificado que tinha o nosso rei
amar a maior parte do mundo. A que também dissemos que era verdade. A terceira, que é tão rico, o nosso rei, de ouro e de prata, que se afirmava que tinha mais de 2.000 casas, cheias a cor tirado. E a isto respondemos que no número de 2.000 casas, nos não certificava. Que se a terra e o reino em si também, e ter tantos tesouros e povos, que era impossível poder-se dizer a certeza disso. E nestas perguntas, e em outras desta maneira, nos deteve mais de 2 horas e disse para o estilo: certo que se não deve haver no ditoso nenhum rei de quantos agora sabemos na terra, se não só o que for vassalo de tamanho monarca, como é o imperador desta gente. Poema da Malta das Naus. Lancei ao mar um madeiro, espetei um pau e um lençol. Com palpite marinheiro, medi a altura do sol. Deu-me o vento de feição, levou-me ao cabo do mundo. Pelote de vagabundo, rebotalha de gibão. Dormi no dorso das vagas, pasmei na orla das praias, reneguei, ruguei pragas, mordi peloiros e zagaias, chamusquei o pelo hirsuto, tive o corpo em chagas vivas, estalaram-me as gengivas, apodreci de escorbuto. Com a mão esquerda benzino, com a direita esganei, mil vezes no chão, batinho. Outras mil me levantei. Meu riso de dentes podres ecoou nas 7 partidas. Fundei cidades e vidas. Rompi as arcas e os odres. Tremi no escuro da selva, alambique de suores. Estendi na areia e na relva mulheres de todas as cores. Moldei as chaves do mundo a que outros chamaram seu. Mas quem me mergulhou no fundo do sonho, esse fui eu. O meu sabor é diferente. Provo-me e sabe-me a sal. Não se nasce impunemente nas praias de Portugal. Quantas mães choraram? Quantos filhos em vão rezaram? Quantas noivas ficaram por casar? Para que fosses nosso? Oh, mar! Valeu a pena? Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Quem quer passar além do puxador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele
olhou o céu. Vamos seguir adiante. E ensopadas na bebedice do sono da carne. Ouvi! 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 Sabei que são entradas gentes estrangeiras do cabo do mundo, com barbas compridas e corpos de ferro, na casa dos 27 pilares, e roubando nela o tesouro dos santos, botaram com desprezo seus ossos no meio da terra, e os contaminaram com escarros podres e fedorentos, dando muitas risadas, como demónios obstinados e contumazes no primeiro pecado. Pelo que vos requeiro, a grande pressa, mandarem logo mais que enquanto se ajuntarem, porque pelo ar, se puder ser, virão voando com tanto ímpeto como o açor se esfaimado. E vá, trabalhai. Trabalhai por vos pôrdes a sal, porque vos afirmo que a terra, o ar, os ventos... Ribeiro, quando fez a sua adaptação para crianças, e são de facto as aventuras de António de Faria. Sendo um momento crucial, o assalto às ermidas sagradas de Calemplui, uma ilha mítica, que infelizmente o Alberto Manguel, creio, a confirmar, não tem no seu dicionário de lugares imaginários, mas que é de facto um lugar mítico. Esse lugar mítico, uma espécie de Eldorado, que é Calemplui, é conspurcado e verdadeiramente, digamos, agredido, violado pelos portugueses, aqui a peregrinação, num dos seus múltiplos e melhores aspectos, é um libelo. Há uma outra passagem, se dermos a volta à estátua, podemos dar a volta à estátua. O capítulo 122, eu já não consigo ler nesta numeração porque eu tenho fotografia do século XVI e do XVII. Já me estava a gostar, mas queria dizer-vos que esta passagem é o encontro com uma dignidade, o rei dos tártaros. O rei mandou então que cessasse a música dos instrumentos e disse ao Mitaquer: pergunta a essa gente do cabo do mundo se tem rei, e como se chama a sua terra, e que distância haverá dela a esta do Xim em que agora estou. Aqui um da nossa companhia, em nome de todos, respondeu que a nossa terra se chamava Portugal, cujo rei era muito grande, poderoso e rico, e que dela àquela cidade de Pequim haveria distância de quase 3 anos de caminho. Porque ele fez um grande espanto. Como homem que não tinha esta máquina do mundo por tamanho. E bolindo 3 ou 4 vezes com a cabeça, disse para um homem que estava junto dele: conquistar esta gente, terra tão alongada da sua pátria, dá claramente a entender que deve haver entre eles muita cobiça e pouca justiça. Aqui o velho, esse homem, que se chamava Raja Benão, respondeu: assim parece que deve ser, porque homens que por indústria e engenho voam por cima das águas todas por adquirirem o que Deus lhes não deu, ou a pobreza neles é tanta que de todo lhes faz esquecer a sua pátria, ou a vaidade os
e a cegueira que lhes causa a sua cobiça é tamanha, que por ela negam a Deus e a seus pais. Vamos até ao fórum, onde esta passagem está assinalada pelo mestre Jorge Ribeiro. Rogério Ribeiro é o autor deste painel que se intitula precisamente Mestre Andarilho. Um painel de azulejo em homenagem à peregrinação de Fernão Mendes Pinto, de Rogério Ribeiro. Painel de azulejos realizados na fábrica de Uva Lamego, de fevereiro a julho de 1997, para o Fórum Municipal Romeu Correia. Em três ou mais cenas, confinadas a um tema central. Se harmonizam entre si, ritmando a leitura, numa alternância também ao jornal, conferia um sentido perspectivo agradecente, ao mesmo tempo que possibilita o prazer da sua descoberta. Tendo partido da própria métrica do azulejo, cada um dos painéis contém em si múltiplas histórias que se entrelaçam, deixando três pareceres, o sofrimento e o prazer que tem o par, apanhado estas pequenas observações que esta publicação da Câmara Municipal da Almada faculta. Acompanhamos então os painéis, concentrados no fórum, e temos aqui o primeiro painel, trabalho geral, escrita, quando às vezes ponho diante dos olhos os rostos e grandes trabalhos e fortunas que por mim passaram, começando por mim no princípio da minha primeira idade e continuando pela maior parte e melhor tempo da minha vida, acho que com muita razão não posso deixar da aventura que para ser tomado por particular atenção e interesse sua de poder-me e maltratar-me. Pois vejo que não contente de me pôr na minha pátria, logo em começo da minha identidade, em tal estado que nela vivi sempre as misérias e a pobreza, e não sem alguns sobressaltos e perigos da vida, me quis também levar às partes da Índia, onde em lugar do remédio que eu ia buscar, me foram crescendo com a idade, os trabalhos e o perigo. Painel 3. Crucificação, tortura, desesperança. E que das nossas culpas podia bem deduzir termos nós feito loucos e maus tão criminosos. Em cima, a revolta, barco à deriva, a jaula, campo de morte, o senhor, o homem burro, a jangada, aqui neste painel. Peregrinar. E tornando-lhe a perguntar para os moços cristãos, respondeu que no paiol da coroa os achariam. E António de Faria mandou a três soldados que os fossem logo buscar. Quando viu os moços jazer todos mortos uns sobre os outros, ficou tão passado que, não podendo conter as lágrimas, mas pondo os olhos no céu e com as mãos levantadas, disse em voz alta e magoada: ó, bendito sejais, meu Senhor Jesus Cristo, por quão piedoso e misericordioso foi em sofrer-vos ofensa tão grave como esta. Eu gostei um bocadinho do texto, mas é o encontro de António de Faria com, num bairro que ele tomou, com portugueses despedaçados.
Painel número 5. As embaixadas. São muitas as embaixadas na peregrinação. O grande Fausto. Chega este príncipe com este aparato e majestade ao embaixador da Tartária, que já o estava esperando. Depois de se fazerem todas as cerimónias, os cumprimentos e poesias que se costumam entre eles, os quais duraram um quarto de hora, o príncipe deu ao embaixador a fiambre em que vinha e, montando num cavalo, pôs-se à sua mão direita e o outro embaixador e aladeiro que vinha connosco à mão esquerda. São pequenos excertos, desculpem, eu estou a encurtar, porque temos ali uma surpresa à nossa espera, mas surpresa maior talvez seja ver-vos com o tempo negociar este magnífico painel, que prossegue. Isto é que podem entrar no fórum. Sendo este o painel 6, festa. O jogo. Chegando ao cais, com grande estrondo de trompetas, charmelas, atabalos, pícaros, tambores e muitos outros instrumentos de chinos, malaios, zampás, siameses, brunéus, lépios e outras nações que ali no porto estavam à sombra dos portugueses, por meio dos corsários, do que o mar andava cheio, desembarcaram uma dela numa rica cadeira de Estado, como se fosse já em governo dos 24 Supremos que há neste império, a qual cadeira, era levada por 8 homens vestidos de família, com 12 porteiros empunhando massas de prata e 60 alabardeiros com fanoras e alabardas calcinhadas de ouro, que também vieram alugados para a cidade, e 8 homens a cavalo com bandeiras de damasco branco, e outros tantos com sombreiros de seguir verde e carmesim, que de quando em quando bradavam à chaisina para que a gente se afastasse das ruas. Deixa-me dizer que é uma passagem que não está aqui, que poderia ver a propósito, mas muitas peças que há. A chegada desse pirata, que é o António Faria, que é uma figura épica verdadeiramente, mas já não pensemos na épica, não é o Vasco da Gama dos Lusíadas. É um anti-herói, seria uma épica mais do teatro épico para este ano. Mas o António Faria derrota o grande pirata Paulo.
Já ontem, de facto, iniciada com a passagem
portanto, vamos regressar a casa, com muita vontade de almoçar, mas isto é a função penitencial da cultura. Temos oficina, temos oficina, atenção. Ah, ainda tem mais, há mais um tom extra. Do que passei, depois que partimos deste porto do Cheque, até chegar à Índia e daí a este reino. Velejando nós deste porto do Cheque, por nossa derrota, os ventos nortes de uma noção de ambiente, chegámos a Lampacal, aos 4 de dezembro, onde achámos 6 naus portuguesas, de que era capitão Mor, um mercador que se chamava Francisco Martins, feitura de Francisco Barreto, que é tão governado do Estado da Índia por sucessão de Dom Pedro das Garanhas, e porque já a este tempo a noção da Índia era quase desgastada, não fez aqui o nosso capitão Dom Francisco das Garanhas mais intensa que enquanto se promoveu de mantimentos para a viagem. Deste porto de Lampacal, partimos a primeira etapa de Natal e chegámos a Goa ao 17 de fevereiro, onde logo dei conta a Francisco Barreto da carta que trazia do rei do Japão. E ele me mandou que lhe levasse ao outro dia, e eu lhe levei, com as armas enfeiçadas e com as mais peças do presente que levava. Ele, depois que esteve vendo tudo muito devagar, me disse: certifico-vos em toda a verdade que tanto prezo estas armas e peças que me agora trouxeste como a própria governança da Índia, porque com elas e com esta carta de Rei de Japão espero de agradar tanto a ela nem Nosso Senhor que depois de Deus elas nos livrem do castelo de Lisboa, onde os mais dos governantes deste Estado íamos desembarcar do nosso pecado. E em satisfação deste trabalho e dos gastos que tinha feito de minha fazenda, me fez muitos oferecimentos que eu, por então, não quis aceitar, mas justifiquei perante ele os instrumentos e testemunhas de vista, quantas vezes, por serviço de Rei Nosso Senhor, eu fui cativo, minha fazenda roubada, parecendo para que, nesta minha pátria, se me não negasse o que, por meus serviços, eu cuidei de que era de mim. Ele me mandou passar um instrumento de todas estas coisas e ajuntou a ele as mais certidões que lhe apresentei e me deu uma carta para a Sua Alteza com que me fez tão chão sobejar para a satisfação destes serviços que confiava eu nestas esperanças. E na razão tão clara que eu então cuidava de tudo da minha parte, me embarquei para este reino, tão contente e tão fã dos papéis que trazia, que tinha para mim que aquilo era o melhor cabral que trazia de mil, porque estava persuadido que não tardaria mais em si que enquanto a não regresse. Provo a Nosso Senhor que cheguei em salvamento à cidade de Lisboa aos 22 de setembro do ano de 1551. Muito obrigado. Fazer demonstrações de respeito que será o
Obrigado. A exposição explica-se um pouco a si própria, né? Olhando para ela, olhando para estes rostos que estão aqui,
Aliás, alguns dos gostos estão cá ao ouvir hoje, nem todos puderam estar. Levanta o braço. Levanta o braço. A Diana está ali, está a filmar, tem estado sem gosto. A Ana está aqui com a geração seguinte dela já, que tem a fotografia dela atrás. Eu esperava que viessem mais, mas pelos vistos não foi possível, se calhar vão estar ali à tarde. Queria só explicar o início da ideia e o que eu espero seja o final da ideia, o que o presente está aqui. A ideia nasce em conversa exatamente com a Diana, que está ali a filmar, onde eu percebo, em conversa com ela, as realidades culturais diferentes que nós temos, eu enquanto professor dela, mas completamente distante da realidade que é a vida dela do dia-a-dia e das manifestações, da manutenção da cultura origem dela, muitos deles são portugueses, já deixaram cá em Portugal, mas a origem é a cultura. A exposição chama-se Da Viagem, Origem e Caminhos, exatamente por isso. É esta viagem que é traçada por algumas pessoas, nós, portugueses, inclusive, para fora, agora, infelizmente, cada vez mais. De onde é que partiram, por que é que partiram, quem é que parte, qual é a origem deles que parte, porque é que parte, em busca de quê, e como é que mantém essa origem viva, se a mantém ou não, se acha importante ou não. No dia da inauguração, eu contei aqui uma história que tinha acontecido 2 dias antes, que reflete um outro lado, que foi um outro aluno, que também está aqui fotografado, e que eu lhe fui perguntar qual era a origem dele, e ele respondeu que era portuguesa. Eu disse, não, mas a tua origem, de onde é que tu vens? De Portugal. Ele é negro. Está ali, o original está ali. Mas onde é que tu vens? Vem de Portugal. Não, mas os teus pais? Os pais são portugueses. Portanto, aquilo era difícil, não te explicar, mas eu quero saber quando... Ah, isso era da Angola, mas isso não interessa, porque eles são portugueses. E não mantém. Mas há outros que mantêm, a Diana mantém. E eu queria saber mais sobre isso, e achava que era importante nós tirarmos partido desta multiculturalidade que as escolas têm, que todas têm, não é? Infelizmente todas têm, mas a questão é, será que nós ganhamos alguma coisa com essa multiculturalidade? Será que os nossos alunos, eles entre eles, a coisa pode funcionar, mas nós, enquanto escola, se ganhamos alguma coisa. E, portanto, eu queria saber mais sobre isso e queria que o resto da comunidade soubesse mais. E a ideia nasce disto. Nasce de nós fotografarmos, de eles fotografarem os rostos uns dos outros, passando aquela redundância de todos diferentes são iguais, que é mais do que batida, não é? Mas é um facto, é o que está aqui nestas paredes. E ir saber, perguntar-lhes como é, qual é a origem deles, como é que eles mantêm essa cultura e se é importante manter, isto para mim é muito importante, se é importante eles manterem essa cultura ou não, essas raízes de origem. Este foi o início, culminou, o processo foi a criação de textos, nem em português, nem na matéria, nem na disciplina de português, com alguns colegas da área. Os textos estão aqui, alguns textos, explicar-vos só que alguns textos têm fotografia agregada, porque são da mesma pessoa, outros não têm, e há fotografias de pessoas que não têm textos, porque já não estavam na escola, não batem exatamente sempre todos certo. Este é o presente. O que é que eu quero fazer a seguir? Começámos a fazer um documentário em que eu quero levar à escola as origens destes miúdos, que é possível, os avós, os pais, e perguntar-vos isso. Porquê é que saíram do país onde estavam? Em busca de quê? Conseguiram encontrar isso ou não? E final, querem voltar ou não querem voltar? Claro. Porque eu sei que muitos não querem voltar, estão cá e estão realizados, mas outros querem. E portanto, esta é a nossa ideia, conseguimos fazer esse documentário, que deverá estar pronto otimamente aí para maio. Em maio, na minha escola, nós organizamos uma coisa que são os Dias das Artes. Este ano, os Dias das Artes vão ser dedicados exatamente a isto, a esta multilinguagem artística, da música, da poesia, da escrita, da fotografia, do vídeo, da pintura, até porque o nosso patrono, a minha escola é Francisco Simões, o nosso patrono está vivo, felizmente bem vivo ainda, e é um patrono ativo e muito preponderante na arte. E depois acabarmos com um encontro multicultural na escola, espero eu ali no início de junho, em que vamos levar todas estas pessoas, todas estas associações com quem nos vamos cruzando aqui durante este ano, e com os miúdos, e com os pais deles, e os avós deles, de preferência com comida, que eu acho que é uma coisa sempre interessante, música e com pintura e por aí fora. Esta é a ideia. Posso só dizer outra coisa? Imagina, claro. O que ele acabou de dizer, perfeito, de uma forma perfeita, multiplicado por todas as escolas da Almada. Imagina, tínhamos um documento valioso, precioso, para a memória futura, no ano da graça, 2014, 2015, quantos somos, quais, como convivemos, questões básicas, mas nos leva, revela, portanto, a nossa identidade. A nossa identidade. E sob o manto diáfano da peregrinação. Sob o manto diáfano. Muito bem. Se querem, podem juntar mais alguma coisa em cima, já é a avaliação.
fazer é excepcional. Não só porque tem os alunos preparados, como vocês viram, tiveram dois dias aqui firmes, parecem profissionais já. Portanto, com muita seriedade, antes de fazer o processo, leram, escreveram sobre, resumiram, procuraram, investigaram sobre o andarilho das sete partidas. Portanto, estes meninos não estão a ouvir isto pela primeira vez, não. Estão a juntar peças porque já leram, porque já conhecem, já estão familiarizados, preparados para este momento. Profissionalmente têm aguentado, imagino com que sacrifício. Chegam sempre ali, mais que à hora. Tudo isto é preciso dizer, são alunos do curso profissional, dos cursos profissionais, e nos cursos profissionais, tanto quanto eu conheço, há muita qualidade. Quer as pessoas, veja-se, por exemplo. É o médico. Ele foi ao presidente chato que ainda não se acreditou como formador. Olha, precisamos dele há que anos como formador. E ele é artista, não? Quer ser formador, mas pensa que também é assim. Tem que assinar os papéis porque nós queremos que ele seja formador. Porquê? Porque nos tais workshops que vamos fazer, ele e a colega que apoiou, que é a Elisa Flora, que é a Língua Materna, tem trabalhado estas questões de uma forma muito proximidade, as tais aproximações que devemos fazer. Ele, de facto, tem esta experiência, devia ser partilhada, devia um dos workshops, devia ser ele e a colega, porque ele depois trabalha ao vídeo, trabalha à fotografia, não custa, este senhor, porque eu tenho, a Escola de Fazer Estimões tem atenção. Ele já foi meu colega na Fenómenos e fez na Fenómenos 20 na altura, lançou o projeto com os jornais. Exposição, sobre a exposição, se calhar. Agora era de ver, chegou mais uma fotografada que está ali atrás, que é brasileira, que é a Fabiana. Está ali também. Portanto, se quiserem visitar, estão. E os meninos estão fotografados, se quiserem falar. Era bom. Era porque eu estou cá ao vivo. Ó Diana. Eu acho que a Diana é muito. Ó Diana. Vai lá com esse sotaque. Força. Eu quero dizer que o senhor referiu aqui o meu nome na conversa que nós tivemos, mas a ideia foi inteiramente dele, nós somos um bocadinho assistentes. ajudamos, mas a ideia é toda dele. Ele que nós peregrinamos aqui. Pronto, foi um bocadinho complicado e para mim ainda é complicado falar sobre isso.
Gostei muito de ter tido a oportunidade de falar com alguém que seja o tempo fora da família, porque pronto, o senhor percebe-me perfeitamente da maneira como falar com ele e pronto, quer que eu passei no início, é sempre complicado no início. Saí do lado e falei, se bem que é que eu falo-se português, como teve. Deve estar preparado, mas português não é assim, é português. Pronto. Ainda tenho um bocadinho de estado e tal, mas pronto, estou a falar. Gostei muito de ter feito este projeto com os meus colegas. Fabiana, que vem do Brasil. Rapidamente.